Olha, eu tô aqui com a tabela de preço da Vi Celular. Estamos já mexendo nessa tabela bastante, né? Os preços estão caindo aqui, viu? As abelhinhas estão fazendo sucesso. É só Vi que você vai adorar. E Vi, você que não tem celular, que não tem carta, que não tem linha, pode comprar linha aqui. A partir de quando? R$500 a linha. R$500 a linha da Atlas Celular? Isso, Atlas Celular. 3 vezes de ingresso. Muito barato, né? Você escolhe o aparelho, ela tem vários aparelhos. Se você tem a carta da BCP, quer comprar um aparelho digital, tem digital aqui, barato demais pra você. Ó, a sensação dessa semana qual é? Eu não queria, R$61,20. Que era barato e ficou mais barato ainda. Esse você vai vender a quanto? R$860. R$860 e ganha de presente a capa de couro e você ainda paga em 3 vezes sem acréscimo, tá? Agora, se você quiser, por exemplo, um Ericsson, esse também é digital, é o 388. Esse aparelho aqui, por aí, tá quanto, Sandra? Aqui quanto? R$459. Gente, R$3,153. A brincadeira não, ela tá maluca com esse preço. Vem voando aproveitar. E esse daqui, olha, é o Nokia 2160. Esse é quanto? R$470. R$470. Pai, eu vou te pedir a capinha só nesse. Tá. Pode? Pode ser. Ela falou, você não vai pedir capinha, você promete. Mas você dá a capinha quando o Yuri pede, o que você tem contra mim, né? Não, vai. Faz a capinha então pra Ericsson também. Do Ericsson. Ah, do Ericsson. Muito baixo, né? Tá muito barato, tá abaixo impossível. Aqui, ó, gente. Tartac 6 mil a quanto? 442. Vem conferir de segunda a sexta-feira, das 8 às 6, na Avenida Paulista 2073, loja 127, Conjunto Nacional. Telefone? 287-1766. 287-1766. É Bicelular.